Hora de Uber pra você que veste do 44 ao 54, agora com descontos, não é, Ali? Sim, cara, 20%. 20% à vista. À vista é? E 10% a prazo. 10% a prazo. E cada semana, gente, vai ter uma peça com 50% de desconto que eu vou mostrar no final. E o que que temos hoje de lindo? Olha aqui, Carmen, a gente separou esse moletom mais compridinho. Ai, que lindo! Tu viu que malha gostosa? Ai, eu já usaria ele de vestido. E tem o capuz, ó. Olha que lindo, gente. Ele tem uma linha A, né? Isso. Imagina com bota isso aqui. Mas um show. Dá pra usar ele como vestido, com uma nave? Eu até acredito que sim, ele tem, Carmen. Tamanho. Olha que altura. Dependendo da altura, né? Pra mim já não daria, né? Daria, sim. Que a gente pensou em colocar com essa risca de giz, ó. Olha que bonito, gente. Gente, que também eu é uma adorei. Malha. Vai, pode pôr com um tênisinho branco. Fica bem bonito. Super bonito. Tá, pode passar já aqui. Eu vou passando aqui pra trás. Tá. Aí essa blusa, que a gente tem outra eu combinação também. Tá? Tem e com rosa, eu acho tão chique a combinação do marinho com o verde. Eu também gosto muito. É. E essa aqui é uma blusa, ó, gente, que a gente aproveita muito ela, né? Sim. Ah, olha, a gente combinou com essa saia. Olha que lindo. E o tom do azul é bem parecido. Lindo. Adorei. Depois aqui a gente pegou essa calça e selecionou duas blusas, tá? Primeiro pode pôr com a verde, ó. Que é uma tá linda. Olha aqui, ó. Ela tem uma manga diferenciada. Ela pode ser usada assim, ombro a ombro. Ela pode ser usada só com o ombro de fora ou então com o ombro tapadinho, né? É. Então, olha que linda, gente. Descorre. Linda. E também com essa camisa, ó. Quem prefere camisa usar com as... É. Tem que ter. Esse básica, tem que ter, né? É. Bem fininha, bem gostosa. Porque a camisa jeans, ela tem essa versatilidade que se tu botar uma blusinha básica, uma camiseta por baixo, tu pode usar ela aberta também como um casaco, sim, não é? Sim. Por isso dá pra que usar eu gosto de vestido, de camisa tudo, jeans. Né? Depende de quanto a gente aproveita look. Muito. Essa roupa aqui também acho linda, ó, Carmen. É... um suedinho, tá, né? Mesmo. Olha que lindo. É uma blusa basiquinha. Tá. Tá. Ele é soltinho assim. Casualmente, na mesma cor. Isso. Olha que lindo esse casaco. Cortada laser, pá. E ó, fica a dica, ó. Verão com tons terrosos, não é? Sim. Então isso aqui tu usa direto. Com olha essa calça. Olha que bonita essa combinação. Tá chiquérrimo. Eu queria pra mim. Tu pode ter, tu é dona da loja. Aí esse aqui, ó, a gente separou esse parkà. No violeta, que é a cor do ano. Esse parkà tem outras cores também, tá? Tem preto, tem cinza claro, tem azul. Mas um ponto de cor sempre fica legal, foi, né, o que a gente pensou, mostrar uma coisa diferente do preto, que a gente sempre... Eu gosto. Né? Tá e lindo. Aí, pra ó, fechar um jeans. Olha que bacana que ficou, gente. Bonito. Esse jeans tá bem bonito. Bem basiquinho. A lavagem dele tá ótima, esses básicos são os melhores, né? É. E um vestido também basiquinho, ó, Carmen, linha A, de malha. Veludinho, devorei aqui na manga. Tá lindo. Ó, bem abertinho, joga qualquer... Usável até dizer cheiro. Um casacão e uma bota agora. Aí agora vem meu preferido, gente. Eu também gostei desse aqui. Olha que linda essa malha. Casaco, gente. Se essa malha não tá maravilhosa. Um cinza chumbo, não é? Lindo. Com branco fica muito elegante. Olha que bonito. Tu coloca uma saia dessa aqui. Porque aqui, olha, na verdade, é super tradicional, né, Carmen? Tu joga um casaquinho de malha e dá mais contraída, né? Não, adorei. Também vamos gostei. A 50%? Vamos, agora dá. Ó, agora ela deixou eu mostrar, ó. Essa peça aqui, essa Perfecto, linda, quentinha, porque ela é de lã batida. Com essa estampa aqui super tradicional e chiquérrima, não é? É. E fica lindo. 50% de desconto essa semana. Olha, não tem super. Como, não dá pra perder, né? Não, e a gente tá fazendo isso. Cada semana põe uma mercadoria com 50%. Então, ó, essa semana é esta jaqueta Bárbara, Perfecto, super usável. O frio vai até metade de setembro, segundo a meteorologia. Então dá pra aproveitar e muito, não é? Mas eu não posso finalizar nossa matéria sem falar do teu vestido. Tá lindo, né, cara? Ai, eu amei! É da Márcia Moraes, olha que lindo o detalhe da manga. Um vestido que vai a qualquer lugar, dependendo do acessório, não é? E esse tem também... Sim, tem, cara. É que eu fui fazer besteira de experimentar uns vestidos hoje pra tirar umas fotos. Quando eu coloquei, pensei, esse eu vou ficar. É isso aí, ó. Vimos com o seu aqui na Uber, na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora.